de mim vai receber louvor que brota dentro de minha alma. Entronizei em mim pra não mais sair. Entronizado estás na minha vida, encorajando-me a cada dia subir degrau para a vitória alcançar. Um convite especial pude fazer. Jesus entrou e preencheu. Tudo que eu tenho, Ele é o Senhor. Entronizei em mim pra não mais sair. Entronizado estás na minha vida, encorajando-me a lutar. Cada dia sobre degrau para a vitória alcançar. O coragem, Jesus. O coragem a cada um de nós. Para a luta, nos dá força. Não nos deixe desanimar. Não nos deixe desistir. Dá-nos coragem, Senhor. Dá coragem para cada um de nós. Entronizado estás na minha vida, encorajando-me a lutar. Testemunho fiel a cada dia subir degrau para a vitória alcançar. Entronizado estás na minha vida, encorajando-me a lutar. A cada dia subi degrau para a vitória alcançar. Minha alma desfalece de saudades e anseia pelos átrios do Senhor. Meu coração e minha carne rejubilam e exultam de alegria no Deus vivo. Salmo 83, versículo 3. Sedentos da presença do Senhor e reunidos para suplicar sua luz em nosso caminho de conversão, somos convidados por sua palavra a libertar-nos de toda a dureza do coração que tantas vezes nos impede de experimentar seu amor libertador. Seu amor, de fato, faz-nos corajosos profetas da justiça e da verdade em toda parte, para além dos limites territoriais.
Senhor, vossa incansável misericórdia, purifique e proteja a vossa igreja, e porque sem vós ela não pode subsistir, governai-a constantemente com o vosso auxílio. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Chagas abertas, coração ferido, o sangue de Cristo está entre nós e o perigo. A cruz sagrada seja a nossa luz, não seja o dragão nosso guia. Retira-te, Satanás, nunca nos aconselhes coisas vãs. É mal que tu nos ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. Eis a cruz de Cristo, fugi forças inimigas, venceu o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi, aleluia. O Senhor te confunda, Satã, confunda-te o Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Bom dia, povo de Deus. Que saudade de estar aqui com vocês. Descansei alguns dias, mas aqui estamos, recomeçando. Pode ser que alguns dias não dá certo da gente rezar juntos, mas estarei sempre em oração por todos vocês, sempre. Eu costumo adotar as pessoas em oração. Os últimos dias têm sido mais difíceis, mas ninguém como Deus. Às vezes as ondas do mar são fortes, valentes demais. E às vezes a gente imagina que os nossos braços não aguentam remar o barco. Mas aí a gente percebe que Deus vem nos dar força. Ele vem e faz por nós. Ele direciona o barco. E aí a gente vê que tudo se torna, mais uma vez, uma calmaria, uma paz. De repente tudo se movimenta outra vez, mas Deus se mostra presente e nos sustenta. Bom dia, Zenita Santos, bom dia, Angelita, Isaltina, bom dia, Edneia, bom dia, Maria Adelaide, Maria Santos, bom dia, Maria de Jesus, Jovito, bom dia, meu bem. Acácio, bom dia, Maria Helena. Valdirene Balieiro, bom dia. Tem mais pessoas rezando conosco, não consigo visualizar o seu nome. Se você puder clicar no meio do vídeo, eu vou conseguir visualizar. Eva Ferreira, bom dia, que Deus te abençoe. Que Deus abençoe a cada um de nós, porque se aqui estamos, é porque Ele nos trouxe, é porque Ele nos permite, é porque Ele nos sustenta, é porque Ele nos dá sua luz, porque sozinhos nada podemos, nada fazemos, e se fizermos, não presta, porque nós somos humanos, somos falhos, somos pecadores, mas Deus é tudo. Como disse ontem o meu pai, Deus é tudo, minha filha. Ninguém desafie Deus. A Ele é só
agradecimento, é só gratidão. E assim eu vou aprendendo. Quando eu penso que já sei algo tão valioso que eu tenho aprendido com ele, eu vou vendo que cada dia ele vai me ensinando mais nas suas dores, na sua enfermidade, mas acima de tudo na sua fé, na sua esperança do céu, na sua confiança de que Deus cumpre a sua promessa. Quando ele nos diz na Santa Palavra, eis que estou convosco todos os dias até o fim dos tempos, porque está. É só a gente observar que Deus está conosco. Pelo sinal da Santa Cruz, livre-nos Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos visíveis e invisíveis, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Divino Jesus, nós vos oferecemos esse texto que vamos rezar, meditando nos mistérios da nossa redenção. Concedei-nos virtudes que nos são necessárias para bem rezá-lo e a graça de ganharmos as indulgências dessa santa devoção. Oferecemos particularmente em desagravo dos pecados cometidos contra o Santíssimo Coração de Jesus e o Imaculado Coração de Maria. Pela paz do mundo, pela conversão dos pecadores, pelas almas do purgatório, pelas intenções do Santo Padre, o Papa, pelo aumento e santificação do clero, pelos sacerdotes da nossa paróquia, da nossa diocese, pela santificação das famílias do mundo inteiro, meu Senhor, pelas missões, pelos doentes, pelos agonizantes. Quantas pessoas que nesse exato momento, meu Senhor, estão em agonia, no último segundo de vida, dai, meu Senhor, a oportunidade de um arrependimento contrito, de que reconheçam que o Senhor é o único Salvador nosso. Por aqueles que pediram ou que prometemos as nossas orações, por todas as nossas intenções particulares que agradam a Deus, pela nossa cidade, pelo nosso país, pelo amor e pela paz no mundo. Zuza, bom dia! Sandra Passagem, bom dia! Que Deus abençoe cada um de nós. Gratidão pelas orações que tanto tem nos ajudado. Deus nos sustenta através das orações. Que Deus lhes recompense. Quantas pessoas rezam por nós. Isso é um ato de caridade e que tanto agrada ao coração do Senhor. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado. Desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Já começo hoje também rezando por meu irmão Carlos, sua esposa, comadre Solange, pelas filhas, hoje eles que passaram a noite aqui assistindo ao meu pai. Eu também ajudo, porque às vezes uma pessoa só não consegue. Então, gratidão a Deus pela vida deles, pelo amor, pela boa vontade, pelo cumprimento da palavra do Senhor, que é honrar pai e mãe. Eu vim visitar meu avô. É, Belinha disse que ela veio visitar o avô, né? Estava na casa dos padrinhos, para tentar ficar mais tranquila, né, Belinha? E aí aqui também esteve. É, vieram eles, as filhas e Belinha, não é, Belinha? Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino.
Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Eis aqui a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Hoje contemplaremos os mistérios gozosos. No primeiro mistério, contemplamos a anunciação do arcanjo São Gabriel à Nossa Senhora. E já pedimos, meu Senhor, mande a sua luz para o nosso coração, para a nossa alma. Vinde, Espírito Santo, vinde iluminar, vinde, ó Paráclito, vinde, ó fogo abrasador, vinde a nós, a nossa alma, as nossas atitudes e desejos, vinde ao nosso pensamento e tornai-o santo e puro. Nessa primeira dezena, meu Senhor, te suplico, pelos enfermos, pelos que sofrem dores, meu Senhor, dores no corpo, na mente, na alma, dores das menores às maiores, misericórdia, visitai, meu Senhor, aqueles que sofrem em seus lares, visitai os que sofrem nos hospitais, meu Senhor, aqueles que sofrem nas ruas, quantos irmãos vivendo em condições de rua. Vá visitando, meu Senhor. Quanto sofrimento, meu Senhor, nessa terra que aqui, meu Senhor, tudo é passageiro, nós vivemos aqui. E quem bem sabe que aqui é tudo passageiro é o Senhor que nos criou e que tudo criou. Fomos criados para o céu. E nós sabemos que uma hora, outra, chega a hora de voltar para a nossa casa primeira, porque fomos criados para o céu. Como meu pai dizia ontem, minha filha, uma hora a gente volta para o lugar, aquele lugarzinho de onde a gente veio. Mas a gente tem que procurar o caminho da luz. E é na luz, minha filha, que a gente alcança Jesus. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o povo, peguei a voz da mulher, pedido o vosso Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o povo, peguei a voz da mulher, pedido o vosso Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso. Bendição vós, da mulher, Espírito de ouvido, Jesus. Daniete Rodrigues, bom dia, que bom que já chegou. Que Deus te abençoe, Deus abençoe sua família em suas necessidades. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso. Bendição vós, da mulher, Espírito de ouvido, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso. Bendição vós, da mulher, Espírito de ouvido, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso. Bendição vós, da mulher, Espírito de ouvido, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso. Bendição vós, da mulher, Espírito de ouvido, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso. Bendição vós, da mulher, Espírito de ouvido, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso. Bendição vós, da mulher, Espírito de ouvido, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso. Bendição vós, da mulher, Espírito de ouvido, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso. Bendição vós, da mulher, Espírito de ouvido, Jesus. Leana Araújo, bom dia, minha irmã. Que bom que está aqui rezando conosco em tempo real. Que Deus te abençoe, Deus abençoe os seus. Gratidão pelas orações. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Santa Luzia, rogai por nós. São Francisco de Assis, São Sebastião, Santo Expedito, Santa Filomena, São João Bosco, São Joaquim e Santana, rogai por nós, intercedei pelas nossas necessidades. No segundo mistério, contemplamos a visitação de Nossa Senhora à sua prima Santa Isabel. Nessa dezena, meu Senhor, te suplico, pelas necessidades, meu Senhor, daqueles que estão com as mentes aflitas, preocupados, ansiosos, aqueles que não conseguem dormir, meu Senhor, à noite, por alguma causa, que o Senhor sabe qual é, por uma ansiedade, de repente pessoas que são depressivas, pessoas que são cuidadoras, meu Senhor, de algum enfermo, alguns passam a noite no hospital, zelando por alguém, exercendo um ato de caridade com amor, mas que por um motivo ou outro não conseguem dormir. Às vezes, meu Senhor, tem pessoas que durante a noite giram de um lado para o outro a noite toda. Às vezes até dorme, mas o subconsciente fica ativo e amanhece cansado. Às vezes para sair, para enfrentar um trabalho. Rezo também por aqueles que trabalham, meu Senhor, em áreas de risco, mas também pelos trabalhadores em geral. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso, bendita sois vós entre mulheres, bendito o fruto do vosso Jesus. Nilceia Oliveira, bom dia, que bom que já chegou para rezar conosco. Que Deus abençoe você, Deus abençoe os seus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso, bendita sois vós entre mulheres, bendito o fruto do vosso Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso, bendita sois vós entre mulheres, bendito o fruto do vosso Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso, bendita sois vós entre mulheres, bendito o fruto do vosso Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso, bendita sois vós entre mulheres, bendito o fruto do vosso Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso, bendita sois vós entre mulheres, bendito o fruto do vosso Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso, bendita sois vós entre mulheres, bendito o fruto do vosso Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso, bendita sois vós entre mulheres, bendito o fruto do vosso Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso, bendita sois vós entre mulheres, bendito o fruto do vosso Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso, bendita sois vós entre mulheres, bendito o fruto do vosso Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. No terceiro mistério, contemplamos o nascimento do menino Jesus em Belém. Nessa dezena, eu te suplico, meu Senhor, pelas necessidades daqueles que estão endividados. Quantas pessoas, meu Senhor, que por um motivo ou outro caem em dívidas e que começam a vivenciar uma situação delicada, de repente começam a ter desentendimentos na família. Ai, meu Senhor, coloque a sua mão. Rezo pelos desempregados. Favoreça, meu Senhor. Mostre pessoas para que currículos sejam aprovados. Sustentai os empregadores. Vá visitando, meu Senhor, quantas pessoas necessitadas de vós. Porque sem vós, meu Senhor, nada somos. Oleguina Gama, bom dia, que Deus te abençoe. Que bom que já chegou para rezar conosco. Que Deus abençoe os seus. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso, bendita sois vós entre mulheres, bendito o fruto do vosso Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor, bendita sois vós na mulher, bendito é o fruto do vosso Jesus. Em ação de graças pelo aniversário da irmã Augusta Araújo. Amém. Que Deus abençoe. Que Deus abençoe todos os aniversariantes de hoje, aniversariantes da semana, desse mês. Que Deus possa regar a cada um com suas bênçãos e graças. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós, mulheres, bendito é o fruto do vosso Jesus. Amém, Zuza, ela rezando pela viagem que vão fazer. Já rezemos por todas as pessoas que estão nas estradas, meu Senhor, aqueles que estão se programando para sair, que vão, que voltam. Acampe anjos celestiais, meu Senhor, dê livramentos, dê proteção. Socorrei aqueles que passam por acidentes, como surgiu aqui ontem, bem próximo daqui. Misericórdia, meu Senhor. Traga mais atenção às pessoas, mais compromisso, dê habilidade. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Eduardo Miranda chegou aqui também. Bom dia, que Deus te abençoe. Que Deus abençoe sua família, seus projetos. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor, bendita é vós da mulher, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. 85 aninhos, né, Maria Santos, a sua madrinha. Louvado seja Deus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Norma Maurício chegando aqui. Bom dia, que Deus te abençoe. Deus abençoe sua família, seu trabalho. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Ó doce coração de Maria, sede a nossa salvação e a nossa guia. Santa Faustina, Santa Teresinha do Menino Jesus, São Pio de Pietrelcina, São João Paulo II, intercedam pelas nossas causas. No quarto mistério, contemplamos a apresentação do menino Jesus no templo e a purificação de Nossa Senhora. Nessa dezena, meu Senhor, eu te suplico por todos os pedidos que estão ali no meu caderninho,
pedidos que estão no grupo Unidos pela Fé, do WhatsApp, mas todos os pedidos que vão chegando a cada dia também, de repente por telefone, pessoalmente, pelo message, mas que vão chegando. Ai, meu Senhor, quantas pessoas sofrendo, quantas pessoas se desenvolvendo, meu Senhor, desenvolvendo células exageradamente, quantos tumores, quantos pólipos, miomas, quantas enfermidades, meu Senhor, cistos. Visitai, meu Senhor, homens com a próstata em desenvolvimento exagerado e que às vezes ainda está naquele tabu de não buscar recurso médico. Quantas mulheres sofrendo no útero, ovários, pessoas, mulheres com endometriose, endometriose crônica. Vá visitando, meu Senhor. Visitai os órgãos internos, que muitas vezes seus filhos nem perceberam ainda que estão doentes. Misericórdia, porque a sua misericórdia é infinita. Margarete Soares, bom dia, que bom que chegou aqui para rezar conosco. Deus abençoe você, Deus abençoe os seus. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor bendita vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor bendita vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor bendita vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre. Você que está rezando conosco e eu não consegui visualizar seu nome, clique no meio do vídeo, assim eu vou conseguir, mas já peço a Nossa Senhora para te receber por nós. E Belinha que está feliz, ela viu que Eva Ferreira tinha colocado algo ali com o nome dela, agora Margarete, mais pessoas puseram, e aqui ela fica feliz, feliz, né, Belinha? Fala o seu bom dia, Belinha, para a gente continuar. Bom dia, galeras, irmãs e irmãs, Deus abençoe vocês, mamãe do céu, cuida de vocês. Amém. Amém, Belinha. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o do vosso Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso, bendito o vosso mulheres, bendito o do vosso Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso, bendita vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso, bendita vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosso, bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus.
Eita, Belinha, ela fica feliz demais. Gratidão. Ela para de ir. Gratidão, gente, por tanto carinho por essa minha princesa. Lá, papai também, dizendo que Deus te abençoe. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosco. Bendita sois vós, mulheres, feliz o mundo, vosso Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Ó doce coração de Maria, sede a nossa salvação e a nossa guia. E no quinto mistério contemplamos a perda e o encontro do menino Jesus no templo. Nessa dezena, meu Senhor, com muita humildade do meu coração, na minha pequenez, mas na sua grandiosidade, eu te peço, meu Senhor, por cada pedido que vai subindo ali nos comentários, aqueles que ainda vão chegar pelo Face, pelo YouTube, aquelas pessoas que rezam, meu Senhor, e que não têm oportunidade de colocar digitado aqui os seus pedidos, mas que colocam, meu Senhor, apresentam direto para o seu coração e para o coração de Nossa Senhora. Acolhei, meu Senhor, cada súplica, visitai cada família, porque o Senhor é bom, porque o Senhor é misericordioso, porque o Senhor é Deus, porque o Senhor disse que está conosco todos os dias até o fim dos tempos e nós temos provas diárias da sua presença. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Nessa dezena também, meu Senhor, eu te suplico pelas comunidades cristãs, para que respondam com fé e prontidão aos apelos de conversão vindos da palavra de Deus. Pelos que exercem poderes públicos, para que sejam conscientes do valor da dignidade humana e que procurem em todas as situações favorecer o bem comum. Rezo pelos idosos do nosso país, de forma particular aqueles das nossas famílias, para que sejam sempre assistidos, respeitados e amados. Rezo pelas vítimas do ódio e do preconceito, para que recuperem a alegria de viver e a coragem de lutar por um mundo melhor. Ave Maria, cheia de graça, o fosco, bendita vós das mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosco, bendita vós das mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosco, bendita vós das mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosco, bendita vós das mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o fosco, bendita vós das mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Zuza pedindo pela saúde e libertação do diácono Valdir. Já rezo também pelo padre Lano, salvo engano é esse nome. Ele que sofreu um acidente.
Rezo pelos nossos sacerdotes, meu Senhor, filhos prediletos de Nossa Senhora. Rezo pelos missionários, de forma particular, os das minhas intenções diárias. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor, bendito seja vós entre as mulheres, bendito seja o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor, bendito seja vós entre as mulheres, bendito seja o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor, bendita seja vós entre as mulheres, bendito seja o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor, bendita seja vós entre as mulheres, bendito seja o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor, bendita seja vós entre as mulheres, bendito seja o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor, bendita seja vós entre as mulheres, bendito seja o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Ó doce coração de Maria, sede a nossa salvação e a nossa guia. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e sempre tomar-nos debaixo do vosso poderoso amparo e para mais vos agradecer, vos saudamos com uma salve, Rainha. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, minha mãe, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó incomparável Senhora da Conceição Aparecida, Mãe de Deus, Rainha dos Anjos, advogada dos pecadores, refúgio e consolação dos aflitos e atribulados. Virgem Santíssima, cheia de poder e de bondade, lançai sobre nós, minha mãe, um olhar favorável, para que sejamos socorridos por vós em todas as necessidades em que nos encontramos. Lembrai-vos, ó Clementíssima Mãe Aparecida, que nunca se ouviu dizer, minha mãe, que alguém daqueles que tem a vós recorrido, invocado o vosso santíssimo nome e implorado a vossa singular proteção, que fosse por vós abandonado. Animados com essa confiança, a vós recorremos. Tomamos-vos de hoje para sempre por nossa mãe, nossa protetora, consolação e guia, a nossa esperança e luz na hora da morte. Livrai-nos de tudo que possa ofender-vos e ao vosso Santíssimo Filho Jesus, preservai-nos de todos os perigos do corpo e da alma, dirigi-nos, Mãe, em todos os negócios espirituais e temporais. Livrai-nos da tentação do demônio, para que, trilhando o caminho da virtude,
possamos um dia ver-vos e amar-vos na eterna glória por todos os séculos dos séculos. Amém. E o Senhor esteja conosco, Ele está no meio de nós. Glorifiquemos o Senhor com a nossa vida, sejamos sal da terra, luz do mundo. Pela intercessão de Nossa Senhora, de São José, de São Miguel Arcanjo, abençoe-nos Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Gratidão, meu Senhor, gratidão é a palavra. Nas vitórias, nas aflições, gratidão, porque o Senhor está conosco. Gratidão, meu irmão e minha irmã, por estarem aqui nessa intimidade com o Senhor, com a Nossa Senhora. Que eles lhes recompensem com graças, com bênçãos, para o trabalho, para a família, para os grupos de oração, para a vida, para a alma. Tenhamos todos a paz de Jesus e o amor de Nossa Senhora. Abençoado dia, abençoada semana para todos nós. Eu espero em tua promessa.